Bom dia, Maria! Bom dia! Bom dia, povo! Tô aqui acendendo fogo agora, ó. Já é o quinto trabalho do dia hoje. Por derradeira de quente. Que tá pior do que Atajaí, Santa Catarina. Pra fazer frio. Eu já tô pra morrer engiada de frio. Eita, hoje tá ruim pra pegar fogo, viu? Grave! Grave que tu leva com isso, vai! Tá legal! Sem vida! Tu assunto muito fraca! Vida me iluminar! Tá começando a melhorar! Me despedida! Não estarei por perto! Gente, não, eu ouço que eu vou gravar, vai ser boa coisa, vai ser só eu mesma tentando amanhã e pronto! Eita, mulher, a saia dela maravilhosa, bem transparente, assim, com uma transparência maravilhosa, fechação mesmo, porque ela é dessa, bem estampadinha de borboletas, passada, da Best Fortalece. Por que está tão estressada? Oi, povo, olá, seguidores, bom dia, bom dia. Vem comigo, pra cima. Ai, gente, deixa eu falar. Ai, esqueci. Gente do céu, deixa eu falar, menina. Ai, olhando aqui os comentários de um vídeo que eu postei ontem no Reels, sei lá como é o nome direito, não sei. Aí o menino botou assim. Aff. Ele está muito apelativo, não sei lá o quê. É deixando de seguir. Aí eu fui ver. Ele não tinha deixado de me seguir, continua me seguindo. Isso ontem, mas ele tá me seguindo até hoje. Aí, o menino foi... Uma pessoa foi comentou embaixo do comentário dele. Passada. KKKK. Aí, ele foi responder o menino. Ai, vontade de cancelar ele, hein? Doido pra ele ser cancelado. Olha, menina. Que cão. Bom dia, fadas. Bom dia, perfeitas. Só pra quem tá na quarentena pegando um sol. E aí, menina, ciscando, hein, irmão? Ai, que vontade de estar aglomerando assim, filha. Eita, menina. Eita, bem areia da praia passada. Olha, menina, ela pega o bronze dela. Ela faz o bronze dela, meu amor. Ai, a Geoconda fica com recalque, né, filha? A Geoconda bandida. Ai. Gente, menina, tava estressada ainda tanto. Já passou o estresse, foi? Eita, menina. Ai, babé, só falei, vamos gravar um negócio ali comigo? Eu dou vintão. Vintão, é o que eu tenho, vintão. Vai botar o look. Que vem a bomba.